Oi pessoal, boa noite. Vou fazer um vídeo aqui para vocês e vou dar uma dica aqui especial aí pra galera aí, ó. Estou com esse som aqui JVC. Ele liga normal, né? Só que não dá som. É o MX-D402. E aí eu vou dar uma dica ali legal para vocês, como fazer para resolver o problema, né? Deixa eu ligar aqui. Tá vendo? O som, ele ligou normal, tá vendo? Só que ele aqui, ó, tem volume, tudo normal, tá vendo? Só que ele não sai som. E eu fui lá na saída conferir e tá tudo certo lá. Não tem nada queimado lá na saída, mas só que ele não dá som. Aí eu vou virar ele aqui, ó. E o problema tá aqui, ó, nessa plaquinha aqui da saída, tá vendo? Aqui na saída das caixas tem uma plaquinha aqui, ó. Essa plaquinha aí, ó. Aí eu vou dar um pause aqui, que eu vou acabar de desmontar ele ali. E vou fazer o fechamento aí desse relé, ó. Eu vou ensinar como faz o fechamento aí. E pode fazer o fechamento que ele vai dar som normal. Vai ligar e desligar, entendeu? E vai resolver o problema. Não vai perder o som. Vou dar um pause aí. Olha aí pessoal, eu tirei a plaquinha, né, aqui da saída, né. A plaquinha que faz ali da saída do som, né, do JVC. E aqui, ó, eu fiz o fechamento aqui desse jeito aí, ó. Porque esse relé não tá armando mais, ele é muito antigo, então você pode fazer a ligação direta aí, vai funcionar de boa, não vai danificar o aparelho, não vai danificar nada, entendeu? Pode ligar aí que vai ficar bacana. Agora eu vou montar lá no lugar, né, e vou mostrar, já já. Olha aí pessoal, ó, tá vendo aí, ó, o som tá normal, beleza? Olha aí, ó, funcionou de boa, tá vendo? Som JVC, não tiver saindo som, ligando, mas não sai som, olha aí, ó, aí ó, som, o volume normal. Aí vocês vão lá naquela plaquinha lá, ó, naquele relé, aqui, ó. Vão lá nesse relé aí, ó, e faz o fechamento lá, igual eu falei. E ó, e só um abraço aí. Até a próxima dica aí. Dá um joinha aí também no meu canal aí, né? Pra ajudar o canal também, né, pessoal? Falou. Vamos passar o